Tiny está entrando em sua cela agora! Parece que Tiny já tem algo em mente! Volte ao trabalho, seu prisioneiro! São flores feitas de papel higiênico! Algum sentimento por Tiny! Tiny deve encontrar a chave certa primeiro! Ótimo! Tiny conseguiu! Descobre acidentalmente sobre o plano. Oh, que ótimo dia para patinar no gelo. O que aconteceu? Onde quer que Tiny vá, a pista é bloqueada por Pink. Tiny vai parar Pink cortando sua vara de pescar. Com certeza, Tiny não vai deixar Pink pescar em paz! Tiny está tão bravo que até derrete o gelo sob seus pés! Tiny está tramando algo! O que é isso? Espera! Este é um disco de hóquei! Finalmente! Tiny pode... Espere! Isso é... Já é tarde da noite!